Fala rapaziada, beleza? Já tô chegando com mais joguinho no canal. Olha aqui, ó, onde eu tô hoje. BR Arena Laguna. Esse espaço aqui, ó, muito top. Antes de qualquer coisa, se inscreve, deixa o like, fortalece aí, né? Compartilhando pra algum amigo. Usei essa luvinha hoje, ó, a Champions GDA. Luvinha muito top aí, que eu tô usando bastante, né? Usando quase todo o jogo aí. Mas é isso, rapaziada, fica com o jogo. Hoje teve bastante lance, teve umas defesas boas aí. Então não perde nada e assiste ao vídeo até o final, beleza? Tamo junto. Fica com o vídeo, rapaziada. É nóis. Bora, rapaziada. Ei, ei. Isso. Chão. De novo. Sobrou um aqui. Então acho que nessa copa tá certo. Sim, outro lado. Boa! Caralho, boa, Lucas! Boa! Vamos! Boa, Vinhete! Dois comigo! Nada! Tá errado! Falei, dois comigo! Ah! Boa, Lucas! Vai embora! Essa bola. Que é isso? Boa, garoto!
Vai. Ei, o time está moscando a marcação, velho. Atrás, pai. Ô, goleirão. Calma. Agora! Vai, bora! Calma, não dá, mata ela. Eu ia fazer a parede pra é isso! Pode ir. Afunda! Vai! Boa! Ah, Michel! Michel, chutou gol, hein? Faz aí. Vai que dá. Abriu, tô de novo. Vamos. A porta lá. Ladrão, goleiro, ladrão! Aê! É isso, rapaziada, esse foi o videozinho de hoje. Joguei aqui na BR Arena Laguna. Foi um joguinho top, como vocês viram aí. Espero que você esteja inscrito, espero que vocês tenham deixado o like e compartilhado com um amigo. Beleza? Até o próximo vídeo, é nóis, valeu!